8 meses depois de anunciar o Yasuo para o 2XKO, pois é, um nome meio esquisito que muita gente ainda prefere o nome original, Projeto L. Chegou a vez de revelar a Illaoi. A campeã que já tinha sido anunciada anteriormente agora tem suas habilidades reveladas e a gente tem mais informações de como que ela vai funcionar dentro do jogo de luta da Riot Games. Olá, também aqui é o Ukla e hoje a gente confere mais detalhes da Illaoi. Ela que se junta à pequena lista de campeões já confirmados para o 2XKO. Entre eles, Jinx, Ekko, Darius, Ahri, Katarina, Illaoi e Yasuo. Então, por enquanto, temos apenas 7 campeões para um jogo que vai ser 2v2, então você pode ter certeza que ainda vão ser lançados diversos campeões até o lançamento desse jogo, que é esperado rolar em 2025. Então, bora conferir o que que essa campeã traz pra gente. Life is motion, not peace. Caraca, que maneiro, hein? Pelo jeito é o especial dela. Logo no começo desse vídeo já dá para perceber algumas mecânicas. Nessas primeiras trocas a gente observa que em alguns momentos a Illaoi ela meio que pisca em vermelho, que é uma mecânica que foi introduzida no Street Fighter 4 e pode ser similar a ela. Agora contra o Ekko, ó. Ó, nesse momento aqui ela fica vermelhinha. Na sequência a gente vê o Yasuo lutando contra o Darius e chega a Illaoi no meio do combo, certo? Isso é muito maneiro, cara. E aqui, se não me engano, vi um cara comentando que isso aqui é uma versão alternativa do especial dela, onde ela coloca três tentáculos no chão, né? Já nesse clipe aqui, a Illaoi, aparentemente, ela fez um grab no ar, um agarrão no ar, e jogou o cara na direção do tentáculo. Aí o cara fica meio que, ó, preso ali, e na sequência ela vai emendar o especial dela. Hey everyone, I'm Caroline, game designer on 2XKO, here to give you an update on the latest addition to our roster, a champion who will be available to play for the very first time at this year's Evo Japan, Illaoi, the Kraken Priestess. As the prophet of Nagakeboros, the Great Kraken, Illaoi's faith demands that she take control of her own destiny by always moving forward. She wields a golden totem to test the will of her opponents and summon tentacles to fight by her side. Legal isso aí, hein, cara? Girando 360. Illaoi is a heavy-hitting juggernaut who overwhelms enemies with pressure as unyielding as her faith. She's all about landing big hits and dealing big damage, then using tentacles to lock her opponent down and combo out of control. Her kit revolves around summoning and activating spear tentacles. First, she can use any of her S2 specials to spawn a tentacle. Then, she can use any of her S1 specials to trigger a tentacle follow-up attack, as long as her opponent is within that tentacle splash zone. Pô, legal isso aí, hein, cara. Bom, o 2XKO, a proposta da Riot Games, além de ser um jogo de luta free to play, né, o que é meio um pouco disruptivo para esse tipo de mercado, onde os títulos normalmente têm um custo inicial, ele vai ter algumas mecânicas para simplificar esse gênero que normalmente é bem complicado tecnicamente falando, que são os jogos de luta. Então no 2XKO a gente vai ter o botão de especial 1 e o botão de especial 2 para todos os bonecos, e no caso da Illaoi o botão 1 vai fazer nascer um tentáculo no chão e o botão 2 vai fazer o tentáculo interagir com o adversário, normalmente dando um ataque nele. Even if her opponent isn't in range, Illaoi can use certain moves to teleport the nearest tentacle to them. Caraca, isso é She can muito also use maneiro. prayer of motion or prayer in stagnation to activate tentacles from a distance. While tentacles are an important part of Illaoi's kit, she's not a puppet character. We didn't want it Opa! to feel like her tentacles were doing all the fighting for her. Então, jogos de luta normalmente tem um negócio que chamam arquétipos. Então, um dos arquétipos que a gente, acredito eu, já tem no 2XKO é o Zoner. São personagens que querem manter a distância do inimigo. Aqui no caso seria o equivalente a Jinx, talvez, ou se a gente fosse trazer a Lux pro LoL, ou Xerath, ou Vel'Koz, esses campeões que gostam de manter distância. A seguir nós temos o Shoto, que os personagens mais conhecidos nesse arquétipo são o Ryu e o Ken. Eles são meio balanceados e têm ferramentas para lidar com diversos tipos de situação,
para se aproximar e para manter distância também. E se a gente fosse pegar algum personagem do LoL para fazer esse papel aí, talvez seria o equivalente a uma Karma e uma Shyvana, que muda de forma e consegue interagir tanto de perto quanto de longe. A seguir nós temos o Rushdown, que eu acredito que a gente já tem um personagem que vai fazer isso no LoL, talvez seja o Echo. A gente já tem a Katarina anunciada também, que provavelmente vai ser Rushdown, que são bonecos que gostam de ir pra cima e resolver as coisas bem de perto e bem rápido, causando muito dano. Ou ainda campeões como Yone, Qiyana ou mesmo a Akali. E aí nesse meio a gente tem um arquétipo que muitas pessoas falam que é um dos mais complicados para esse tipo de jogo e também possivelmente um dos mais fortes, que são os campeões de fantoche, ou em inglês, Puppeteer. São bonecos que normalmente controlam mais de dois personagens na tela ao mesmo tempo. Então aqui na tela a gente tem um cara que controla ele mesmo e controla também uma sombra que ele sumona. E se a gente fosse trazer alguém do LoL, tem vários personagens que a gente pode pensar. Entre eles a Annie com o Tibbers, a gente tem o Heimerdinger com as maquininhas, a Orianna com a bola dela. Então é interessante ver a Riot Games posicionando a Aloy como um personagem do tipo não fantoche, porque isso normalmente indica que vai ter algum outro campeão que vai ter essa característica. Talvez um desses que eu falei. E aproveitando que a gente está falando de arquétipos, entre todos os personagens disponíveis até agora, ou anunciados, tem um que não foi contemplado, que é o arquétipo de agarrão. E eu duvido que esse jogo vai lançar sem ter um personagem desse jeito. Tentacles are an important part of Alawi's kit. She's not a puppet character. We didn't want it to feel like her tentacles were doing all the fighting for her. Instead, they're like rewards that Alawi can earn by playing well. It means always staying in motion and taking smart risks to take control of the game. Alawi can also lose tentacles if her opponent. Cara, repara só como o jogo melhorou desde as suas versões iniciais. Instantes atrás, ó, Alawi bateu no Darius e a expressão dele do rosto mudou, tá? Durante um bom tempo, conforme a Riot Games ia mostrando imagens do 2XKO, né, que era o Projeto L, ó, nesse frame aqui dá pra ver, a gente percebia que os bonecos permaneciam com a mesma cara, né? Tava... O jogo tava bem mais cru e já melhorou bastante. In which case, Alawi can still do big damage, but she does lose access to some of her strongest neutral options. This means she'll have to take more risks or use an assist to engage her opponent, which isn't ideal. In development, there was a lot of debate around how tentacles should work. Should they be a true extension of Alawi? Should they be completely independent of her? Both of these options felt very sink or swim, so we opted for a more balanced route where Alawi can activate tentacles without making direct contact with an opponent, but that opponent still has counterplay against them. Beyond her tentacles, we wanted Alawi's kit to capture her incredible size, strength, and momentum, and her supers are no exception. With her S1 super crashing waves, Alawi picks up her opponent, swings them overhead, and slams them into the ground twice. If she already has a tentacle up, holding S1 will reposition it so that she can stay on the offense after her super ends. Her S2 super, Wrath of Nagakeboros, summons giant tentacles that smack the ground around them. It also turns any tentacles that were already active into giant tentacles and leaves one behind after it ends. It can be an extremely impressive move, but if Alawi or her duo is hit at any point during the super, her tentacles will disappear. So it's safest to use against an opponent who's knocked down. Finally, Alawi's ultimate, Test of Spirit, sends her opponent's soul to the depths, where they'll come face to face with Nagakeboros. We love the idea of Alawi smacking the spirit out of her opponent and beating it up as an homage to her kid in League. Test of Spirit is a mid-range move with super fast startup, which makes it great for ending combos as a whiff punish or for hitting an assist that's far away. It's also invincible on startup, making it a powerful reversal. Alawi is pretty capable on her own, but her powerful assists make her an equally formidable tag partner. Her back assist is a long-range tentacle strike, same as her S1 special. If there's already a tentacle in range of her opponent, it'll perform its usual follow-up attack. Alawi's forward assist is the same as her S2 special. On its own, the assist is great for controlling mid-range, but using handshake tag immediately afterwards lets Alawi swap in and use the tentacle she just created to keep the pressure on. When she's not on screen, Alawi's tentacles stick around to offer her teammates some extra offensive support. Even when she's KO'd, Alawi can use Last Stand to activate Wrath of Nagakeboros and send the opponent to Tentacle City. Muito bom, cara. Muito legal. When choosing a tag partner for Alawi, remember she wants to back opponents into a corner, but getting them there might be risky. Você vai querer parceiros que facilitam você fechar o gap com os caras, né? Ideal tag partner is someone with strong neutral and high mobility who can make space for Alawi to engage.
Ahri is a prime example. Her speed and long range allow her to catch opponents that Illaoi can't always pin down. Her assists also help Illaoi extend combos or convert a defensive tag into big damage. Again, Illaoi will be available to cara, play muito bom tamanho da Illaoi, velho, perto do Echo. Along with Echo, Ahri, Darius, and Yasuo. If you're attending, try her out with or against your friends. Ó, temos um chroma aí, tá? Porque aqui nessa nesse 2v2 não tem nem Echo, não tem nem Darius, nem Illaoi no time inimigo. Então as cores dos personagens não estão modificadas para ajudar a identificar quem está em cada equipe. É algum tipo de chroma aí ou mudança de cor. And let's know what you think. Otherwise, you can still sign up for at-home playtests happening later this year. And follow us on social for all future Illaoi updates. E essa é a Illaoi. Gostou do vídeo? Deixa o seu like e se inscreva. Tchau!